Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Roberts e já sabe, já deixa, deixa aquele likezinho, rapaz. Só apertar o botãozinho, é só apertar o botãozinho é de graça e também aperte o sininho se inscreva no canal. E está disponível aqui nosso Baruque Prime acabou de chegar, tá fresquinho, rapaz, tá bonito, hein? Gostei, barucão aí, hein, rapaz? Tá bonito. Vou mostrar para vocês aqui no vídeo onde farmar, quais os melhores locais, como fazer e também se você tiver aí, né, um dinheirinho e for tem gente que é ansiosa, não tem? Tem cara que é assim, meio ansiedade tão grande, que o cara fala, não, eu tenho, eu tenho que ter agora. Seguinte, se você quiser gastar um dinheirinho, tá tendo aqui o Prime Acesso, tá? Vamos mostrar pra vocês aqui, ó. É o seguinte, né? Eita, dá até dou aqui. Seguinte, nosso Baruki Prime, tá? Se você tiver 100 reais pra gastar aí, você vai poder pegar e, é, 1.050 platinas, mais a, a Furious Prime junto com a Cobra Crime Prime. Tá. Se você tiver 157 reais, né, quiser gastar, você vai ganhar 2.625 platina, mais o Baruque Prime suas armas e mais glifos. Se você tiver aí 270 reais, é, tem gente que gasta, rapaz, fazer o que, né? Você vai ter aí o Baruque, as armas e também, rapaz, mais uns acessórios aí e quase 4.000 platina, tá? Então, vou deixar pra você aqui o link aqui embaixo do vídeo, quem quiser, nessa né, saborear pelos preços aí, ok? Mas nós, pobres mortais, vamos fazer o quê Vamos farmar. Primeiro, gente, vamos dar uma olhadinha aqui quais são as relíquias que estão disponíveis. Ah, antes de mais nada, meu amigo, sabe quem tá de volta aí? Olha, olha. Olha ó, quem ó, voltou, ó, eu. Ó. O Baby Teno. <laughs> Acho tá que voltando. eu tinha embora pra sempre. Não, ali, eu tô de volta pro meu aconchego. E, ó. Acabou minhas férias, viu? Eu tô de olho. Deixa o like aí, não viu? Volta, Se não, tá. De já sabe, né? Tô voltando, tá? <laughs> ah, achou que eu tinha ido embora falou tô de férias gente seguinte vamos ver agora quais são as relíquias que são disponíveis aqui você vai vir aqui na sua no seu codex e vamos dar uma olhadinha aqui no universo tá e vamos ver quais são as relíquias que são disponíveis aqui clique em relíquias e vamos colocar Baruque. tá Baruque. Baruque. tá aqui ó temos uma Axis B5 lit B10 Deixa eu ver se tem a Furies também aqui né Furies rapaz tem a Furies também e tem a cobra que cai né cobra e carne, bicho, não é Temos Axe, tá? Vamos, vamos pelas Axe Primeiro vamos ver aqui o Baruque, tá? Baruque. Opa, desculpa Baruque, tá? Axe B5 Bom, o mais indicado, gente Tem aqui Void em Marduk, tá? Tem a chance de vir, é uma boa opção também Porque aqui, a cada 5 minutinhos você vai lá fazer a missãozinha Que é uma sabotagem, tem a chance de vir relíquias axe, tá? Eu prefiro Pegar os amigos e ir aqui na Lua Em Apolo, beleza? Aqui, ó Lua-Apollo, show de bola? Isso com relação à própria Axe, tá? B5 Vamos ver da Fures, se também vem aqui Fures, tá? A gente já faz tudo Fures, tá? A Fures Tá aqui, ó Fures Também vem aqui Nossa Nervisor Nidos A Furies tem aqui Um comum, né? É uma Axe também, tá? A Furies, gente O Void Marduk, beleza? E Lua-Apollo Tá vendo? Lua Apolo aqui, ó. Beleza? Então, beleza. A lua e a Apollo é Apolo, mas. Se você não tiver lua, gente, faz Marduk aqui, tá? Em Void. É uma boa opção. E vamos ver a cobra, né? Cobra. Opa, pera aí. Vamos pôr aqui cobra. Cobra. Axe G9. Mesma coisa, será? Void Marduk. E na lua Apolo. Tá vendo aqui, ó? Lua Apolo. Beleza. Então, as Axis, o mais fácil de farmar também aqui. Tem uma missão, gente. Quer ver se vai aparecer para vocês aqui, ó. Deixa eu ver. Ieracon, ó. Plutão e Hierarquon também é uma boa opção, tá? Plutão e com é uma boa opção, opção também. Show! Vamos ver agora nossas. Nossas. Nel, né? Vamos ver. Cobra. A cobra. Vamos ver. Vamos ver pelo Baruque primeiro, né? Baruque. Baruque, Nel. Tem Nel? Tem Nel. A8. A8. Pneu A8. Vamos ver aqui. Lua Polo é uma opção, mas não é tão fiável, hein? Nel. o que eu falei com as Nel, gente? Nel, tem a chance também de você fazer, sabe explicar? Nel, vamos ver aqui em Void se vai cair aqui, ó. Void, ih, não tem Void aqui, rapaz. Void, vo a ah, Void. Em, In... ixi, rapaz, Ania, tem Marduk, Uco, ó, oh, interessante, gente, ó. Oh, marca esse nome, Void Uco, beleza? Void Uco, é legal, porque é uma missão de captura, tá? Ah, vamos ver agora com relação a Furies também, né? Se a gente faria isso aqui tudo com ela Neo K5 -ca Neo K5 Esse também aqui tem em Void Uco. Void Uco, show Também tá aqui E a cobra, né? Cobra Também tem uma Neo C3 Deixa eu ver se vai ser aqui em Void Uco Show Então, aqui, gente Void Uco, show, tá? No, ó, é melhor Tá? Tem outras missões aqui, mas eu indicaria você fazer Void Uco. Vamos ver agora com relação, né? O Baruque se Também ele tem a relíquia mesmo. Tem a relíquia mesmo. Vamos, missões rápidas, tá, gente? Void Uco também, ó. Show! Vamos ver também a nossa Furis. Eu acho que vai ser tudo isso aí, hein? A Furis mesmo, né? Se você vai estar em Void Uco também. Show de bola. E a cobra. A cobra, vamos ver aqui. Meso K5. A cobra também voa, Void Uco. Show de bola. Vamos ver só a nossa Litzinha, né? Agora vamos ver o Baruque aqui, ó. Na Lite, Eu acho que vai ser... Vai fechar... Não vai ser difícil não, hein, gente, ó. Se tiver em Void também... Vamos ver. Void, Happy. Fechou. Void, Happy. Vamos aqui também ver a, a nossa cobra. A, a Furis, desculpa, né. Furis. Furis, Lite. Se tiver caindo aqui também vai ser uma boa. Ah, Júpiter. Cadê? Void. Void, Rap. Aqui, ó. Void, rap, Show. E pra fechar... Então vamos fazer aqui a cobra. Se for isso aqui, ó, aí já faz um resuminho já da. E espero que vai aqui, né? h 7 Se vem também em Void Happy? Void Happy. Beleza, show de bola. Então o seguinte, ó. Vou mostrar pra vocês aqui como já gente vai fazer o farm do nosso. Tá, tá fácil, viu gente? Tá fácil. Seguinte, na Lua, certo? Vai ter uma missão de interferência em Apolo. Você vai pegar as axes aqui monta um grupinho, não precisa fazer no aço, faz um grupinho aqui em 40 minutos mais ou menos, você vai pegar mais ou menos de 8, umas 8 relíquias Axe, 8 a 10. Até mais. Show. Interferência, monta uma buildzinha aqui, você pega as Axe Aí tem o seguinte, se você não tiver a lua aberto, você vai fazer void Marduk, tá? É uma boa opção também que é o seguinte, aqui você vai fazer a missão em 4 minutos e meio, 5, vem Axe e vem Anel que também pode cair aqui, tá? Eu acho que Neo seria uma boa opção também aqui, tá? sendo que na lua também cai nel, mas, tá? Tem uma opção rápida de a gente pegar as lites e é mesmo. As lites vai pegar aqui em rap também, rapidinho, você pega um, meu, uma titânia, um Volt, você pega um Kong Speed, você consegue fazer missãozinha em um minuto e um pouquinho, tá? Pegar a relíquia aí rapidinho, você vai farmar. Show. E aqui em Uco, cadê Uco, Uco, cadê Uco, Aqui, ó, Uco também é outra missãozinha rápida de captura. Você vai pegar mesmo e às vezes vem nel. Show? Então aqui vai ser o nosso farm. Tem outros lugares, gente, também pra farmar. Aí vai da sua paciência, tá? Você pode vir aqui no sindicato. Vou dar umas opções que tem. Se você tiver bastante opções no sindicato, você pode vir aqui no sindicato, ó, e oferendas, e comprar as relíquias, quer ver, ó? Eu vou comprar uma só, porque não adoro pra gastar, tá vendo? Ele gasta 20, 20 mil de relíquia, tá? Você vem aqui, ó. Clica aqui e você compra. Tá, tem a chance de vir, tá, gente? Ó, o ó, que, que veio aqui, ó? Keres, fantasma e Strum, tá? Então você pode comprar se quiser gastar. Beleza? Isso é com relação a todos os seus Os seus pontos aí de, de sindicato Show! Um outro local também Vamos dar uma olhadinha aqui, ó Você tem aqui uns opções também Na insetos Também aqui, ó Vamos lá dar um pouquinho aqui em insetos Que também é uma opção, tá? Vamos lá em insetos visitar aqui o NPC Se eu não me engano É o NPC que mexe com mineração Depois você vai passar, gente Também em outros lugares Que também Eu não sei se tem ali Em fortuna Dá uma olhadinha em fortuna Em demos Mas eu sei que insetos tem eu até dá uma passadinha ali. Aonde tiver mineração, dá uma chance de você conseguir, tá? Perto essa aqui. Viagem rápida, vou até esquecer o nome dela. Deixa eu ver qual que é. Que de mineração? Ancian Sumbat. É, rapaz. Vem mercadorias, tá? Então aqui. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? A gente vai fazer o quê? Trocaria, né? Nossos pontos de reputação por relíquia. Vou comprar uma pra você vir aqui, tá? E tem a chance de vir. Não vem nada, né? Heralds. Cobre Crime, tá vendo? Prato, é assim vai Olha okay, aqui, outro, outro Baruque aqui, ó É, ah, dei sorte, hein? Peguei um Baruquezinho aqui Tá aqui, ó Beleza, gente? Então, essa opção aqui De você estar tá farmando aí O seu Baruque Prime Chama os amigos A gente vai estar em live mais tarde, tá? Hoje E aí, deixa o like Gente, aproveitando que vocês estão aqui Põe aqui embaixo no descritivo do vídeo Se tem em algum outro lugar Pra estar farmando as links também, se vocês acharam interessante esse modo, ou se vocês farmam em outro lugar, beleza? Deixa o like no vídeo, até mais, valeu. Vamos farmar aí, depois eu trago para vocês um build aí. Eu tenho algumas builds, vou deixar aqui, aqui no finalzinho. Umas builds que eu fiz com, no meu Baruque, Mas a build foi em 2020, né? Então, vou deixar aqui nos cards aqui em cima. Mas eu vou prometo trazer para vocês alguma build mais forte aí. Talvez faça algumas alterações na build, mas eu amanhã de trás, falou? Deixa o like no vídeo, até mais, tchau.